Bem, pessoal, uma boa tarde aí, ó, a todos aí. Hoje são dia 20 de fevereiro aí, 2018. Eu vou mostrar aqui pra vocês aqui uma partida a frio, né? O que que acontece? Aqui, ó, é o seguinte. Eu acho que é procedimento todo motorista aí, ó. É, todo proprietário de caminhão zeloso deve fazer isso. Eu vou aqui, ó. Vou até abrir essa outra porta aqui do lado esquerdo. Aí o que que acontece? Você sabe que o certo de isso tem que ser diariamente é o seguinte. Diariamente eu acho que todo mundo deve olhar nível de óleo, água, né, do sistema de arrefecimento. Olha o Joe ali. Falou, Joe! Né? Antes de uma partida. Então esse caminhão, a última dia que eu funcionei foi no dia 9. E hoje são dia 20, então tá o quê? Com 11 dias sem funcionar. Então a tendência do óleo lubrificante, ele tá todo aqui embaixo aqui do carro, né? Então primeiramente eu venho aqui. Olha aqui a vareta. Aqui, ó. É, eu sei que tem óleo, não é legal não, porque o caminhão aqui tá num desnível, né? Ele tá com a cara pra cima. Aí eu gosto de trabalhar com óleo aí no meio, como eu já mostrei os outros vídeos aí. Aí eu venho aqui. Ah, como eu já falei, esse reservatório não é mais o original. Então, porque o original aqui tem aqui, ó. O máximo é aqui e o mínimo é aqui, né? Mas eu venho aqui, ó, colocar o dedo aqui na água. Tá vendo, ó? É pequeno, então quer dizer, tem uma água aqui no sistema aqui de arrefecimento. Levo aqui na direção hidráulica. Tudo belezinho aí, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui, ó, do servo de embreagem. Tá beleza aqui. Tá quase no máximo, né? Vocês podem ver aí. Então, ó, eu vou dar uma partida aqui nele. A frio, né? Ó, não vou nem dentro da cabine. Não vou nem entrar dentro, ó, pra vocês verem aqui, ó. Vou nem acelerar. Vou aqui, ó. Aí eu vou mostrar aqui, ó, a pressão do óleo, né? Tá no zero, né? Ó. Tá vendo, ó? Agora que, ó. Aí, tá subindo gradativamente, ó. Foi quase no 7, né? Então, pessoal, é isso aí, ó. O motor lá funcionando lá na frente, lá, ó.